Olá, amigos do canal Aventura Agua. bom dia! Hoje, 6 de março de 2021 e estou eu aqui mais uma vez a caminho de uma mata para dar início à terceira temporada de incursão em Mata Atlântica, né? Mas ocorre que antes de chegar até a mata eu irei seguir o curso de um pequeno rio. Né, que na verdade já se transformou em um córregozinho bem fininho, bem fraquinho, que é o rio conhecido como Rio da Nega. Então eu irei percorrer um pequeno trecho do curso deste rio, fazer alguns registros, né? E até chegar na tal mata que pretendo é, fazer outros registros. Mas eu gostaria de dizer a vocês que. Quem não é inscrito no canal, que se inscreva, vai dando aquele like, né? Assista direitinho, teste comentários ou até críticas, se for o caso, é, eu vou fazer aqui um, uma incursão em uma pequena mata, né? Mata Atlântica, né? Nesse sentido são fragmentos de mata atlântica existente, existentes aqui na região de Itapetinga. Lembrando que... É, a Fundação SOS Mata Atlântica, ela desenvolve uma série de trabalhos de pesquisa e essas pesquisas revelam, nos dão informação de que no Brasil 15% de todo o território nacional compõe-se de Mata Atlântica, né? Sabemos que é, essas matas hoje em dia estão bastante fragmentadas, mas assim é, estendendo-se desde o Ceará até o Rio Grande do Sul existe aí essa distribuição de Mata Atlântica, né? Vem Ceará, Rio Grande do Norte, Pernambuco, Alagoas, né? Sergipe, Bahia, Minas, Espírito Santo, São Paulo, Rio de Janeiro, né? Paraná, é, Santa Catarina. Rio Grande do Sul, então são 17 estados por onde se estende a Mata Atlântica. Nesse sentido, aí nós vamos mostrar um pequeno fragmento de Mata Atlântica de Itapetinga. Daqui a pouco vocês irão visualizar esse pequeno fragmento de Mata Atlântica. E, e antes de chegar até lá, como eu disse, vou seguir o curso do rio. Valeu! Olha, não esqueça, se inscreva, dá aquele like, né? Ative o sininho, estamos vivendo tempos difíceis, ou seja, quarentena, distanciamento social, lockdown. E aproveite um tempinho de 12 minutos, 15 minutos e assista aí este programa que tem sido a alegria né, de muitos participantes, porque eu levo você, meu caro amigo espectador, até. Dentro da mata, eu levo você no mato comigo porque você é um participante ativo né, desse trabalho, um participante ativo é, dessas aventuras. Então você é meu parceiro aventureiro, não esqueça, hein? Vamos comigo, vamos que vamos adentrar essa mata. Valeu, aquele abraço. Bem gente, estamos aqui em uma parte onde é, tem bastante água represada, né? Do, deste rio a qual eu refiro, o rio da Negra. Eu quero ressaltar o seguinte, que aqui na região de Itapetinga tem é, cinco, assim, que eu saiba, né? Cinco importantes rios que cortam a região. Primeiro lugar o rio Pardo, né? É um rio que corta aqui a região. E, e já foi um rio bastante volumoso, já foi um rio de água bastante corrente, hoje está mais fraquinho. Tem o rio Catulé, que é o nosso rio, que corta dentro do município mesmo, dentro da cidade. Né? O rio Catulé, é, ele também recebe a desembocadura do rio Catulezinho e aí já são três rios que eu estou aqui. É, é, referindo três rios que eu já estou registrando para vocês. Bem, gente, temos aqui na região também dois rios que estão interligados por uma lenda, por uma história, né? E estes rios é, são estes, né? O Rio da o Onça. Calma minha gente, eu não vi uma onça. O nome do outro rio é que se chama Rio da Onça, entendeu? Nesse sentido, a história segue falando é, destes dois rios envolvendo dois personagens, uma mulher negra e uma onça, são os protagonistas dessa história, além dos homens que for, saíram à caça dessa onça. A história é o seguinte: conta os antigos que quando Itapetinga ainda era intitulada como Itafome, né, uma mulher negra estava aqui à margem deste rio é, lavando alguns alumínios, alguns pratos, né, e veio uma onça por trás, sorrateiramente, e essa onça ela é, agarrou essa mulher negra, arrastando para dentro do mato e a devorando. Né? Depois disso, desse episódio, os caçadores, os parentes dessa mulher, saíram aí à procura dessa onça, porque ela deixou pegadas à margem do rio, né? e eles deduziram que foi uma onça, saíram à procura dessa suposta onça, e encontraram em outro riacho mais abaixo, né, que é o riacho que eu disse para vocês que é o Rio da Onça. Portanto, é, foi lá neste rio onde eles encontraram a onça e mataram esta onça, né, suposta onça que teria é, matado e devorado a mulher que estava aqui lavando os pratos é, à margem deste rio. E assim é, é a história que liga esses dois rios, o Rio da Negra que foi apanhada pela onça e lá embaixo o Rio da Onça que foi morta pelos caçadores. Eu quero fazer também o um triste registro, assim, de, de impurezas, de lixo que se encontra também é, aqui no Rio da Negra, né? É, Sacos plásticos, pedaços de isopor, pedaços de espuma, de estofado. Então assim, o rio, ele não está tão preservado assim, né? Ele margeia aqui a BA263 BA e nesse sentido ele já assim está bastante é, é, degradado, poluído, né? contaminado. Assim, não, não sei, não percebi a presença de, de peixes assim flutuando à margem do rio. Né? Não percebi a presença assim, nada, nenhum barulho de peixe, nenhum peixe saltando. Então, pode até ser que tenha, pode até ser que tenha. Mas assim eu não consegui perceber isso. Fica aí esse triste registro. Olá, amigos do canal Aventura Água! Já estou nesse momento cara a cara com o pequeno fragmento de mata que nós iremos entrar juntos porque vocês são aventureiros e vocês irão comigo conhecer um pouquinho do interior dessa mata. Vamos ver se tem lá alguma coisa relacionada aos animais artrópodes, né? Que são os insetos ou abelhas, escorpiões. Aranhas, é, é, vespas, é, alguns tipos de animais assim, alguns invertebrados, não é isso? Então nós vamos tentar conhecer alguns animais, ver se encontramos lá é, possivelmente répteis como cobras, lagartos. Né? Vamos tentar entrar lá, né? é um, um espaço pequeno, é, mas assim, vale a pena ressaltar o que a Fundação SOS Mata Atlântica registra lá em seus arquivos, de que as matas é, aqui no Brasil já estão muito fragmentadas mesmo, né? são pequenos fragmentos de matas, umas maiores, outras menores, e nós vamos entrar agora em uma mata onde o seu tamanho talvez corresponda apenas é, o tamanho do gramado do campo de futebol, né? de um estádio de futebol. Então é pequeno, mas nós vamos adentrar lá e vamos tentar conhecer é, um pouquinho do interior dessa mata. Valeu! Eu gostaria de mostrar para vocês aqui também a beleza desse mandacaru. Eita! Mandacaru! Né? Espinho que não acaba mais. <laughs> Essa mata, ela está situada mais a leste da nossa cidade, né? Ela está situada ao lado leste da nossa cidade. E aí nós vamos no momento entrar aqui na mata. Vamos explorar um pouquinho o que há dentro dela. Até mais.